música infantil volta a estar em alta neste sábado em Luanda, com a realização da terceira edição do Show Pio, iniciado em 2015 pela promotora Nova Energia. Depois de 3 edições com sala lotada, o projeto reserva para este ano a subida ao palco de 35 intervenientes, 3 dos quais provenientes da Europa. Flávia Francisco veio a propósito de Portugal para estrear no Show Pio e voltar a experimentar a adrenalina da música depois de algumas décadas longe dos palcos. Estou em caravém, estou a gostar muito dos ensaios, peço desculpa. Há imenso tempo que não estou nas câmaras. Conto com vocês, sábado, dia 17 de junho, vai ser muito bom. Que importância que atribui a este projeto que a Nova Energia trouxe de resgate da música infantil? Uma importância boa para nos fazer recordar tempos antigos na qual nós tivemos uma infância feliz, apesar do país ter atravessado uma situação de 40 anos de guerra. E esses momentos eram interessantes para podermos animar, para os nossos pais poderem nos ver mais alegres. E eu estou aqui para espalhar essa alegria. Júlia Domingos e Macaia José também já estiveram no Centro dos Holofotes, na década dourada da música infantil. Depois de vários anos longe dos microfones e dos palcos, ambos aguardam com expectativa a sua segunda participação no Show Pio. Os preparativos estão a correr melhor. Portanto, está toda a gente empolgada. Para aqueles que pouco conhecem, ou pouco se lembram, Macaia, o que canta? É meu lema agora, é minha bandeira, é meu lema agora, é minha bandeira. Estamos na fase de final do ensaio e, para mim, a experiência está a ser boa. Já participei na edição passada, adorei recordar, voltar a ser criança. Estou cá com toda a garra e, graças a Deus, está tudo a correr bem. Este sábado, aqueles que forem assistir a este Show Pio, o que é que vão ouvir, Júlia? Canto para você, menina. Entra na roda, vem dançar. Entra na roda, vem bater o pé. Ai, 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 Júlia, qual é a minha gente ideia? Há 3 dias da realização do evento, a produção e os artistas trabalham duro e afinam cada detalhe para corresponder e estar à altura da exigência do público. Os intérpretes deste ano preparam uma verdadeira viagem ao passado, um regresso no tempo para recantar os sucessos que os tornaram conhecidos no projeto Rádio Pio e provar que, apesar das largas décadas, as suas músicas mantêm-se vivas. Todos nós sabemos de toda a expectativa, todas as emoções que estão em torno deste show e, portanto, eu estou à espera do melhor. Eu sei que vai ser uma festa, vão rolar lágrimas, vamos pular muito, muita alegria e, portanto, estou à espera do melhor. Os cantores piores, as músicas piores daquele tempo, para mim tem uma importância didática, porque as letras daquele tempo foi que eram mais instrutivas e mais didáticas, é mais isso. Eu sou, nós somos, pedras nesse mundo a levantar, águas nessa chana, já chega. Nos aproximamos a um regresso ao passado e é muito bom reviver essa experiência. Já se passaram muitos anos, mas a vossa música parece que ficou. Faça-nos dar uma capela para aqueles que já não se lembram. Eu quero ser como uma flor que cresce no jardim. A vida é tão bela, com amor. Crianças sorrindo, se houver amor. Estamos preparados, não sou eu, como os outros intervenientes da banda e outros músicos. Nós vamos tentar levar a emoção às pessoas que vão àquele espaço para voltarem um bocado no tempo e no espaço. Atenção que nesse dia eu vou ser o Lucas de Brito, não o Maiacul, aquele menino que começou a cantar com 11 anos de idade na Rádio Nacional de Angola
e de alguma maneira marcou uma geração. A moringa está pesada, mamã, já não posso mais cartar. A moringa está pesada, mamã, já não posso mais cartar. Todos os dias de manhã, latas d'água sempre a cartar. A cabeça está pesada, não consigo estudar. Moringa, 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 mamã. Palaga dindom, dindom. Se quiser mais, vá lá ter. Ai, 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 ai